E aí galera, tudo bem? Aqui é o Pedro, sou treinador formado pelo Boxe Velha Guarda, responsável pelo clube de boxe. Vim para falar um pouco aí sobre o seminário que a gente está trazendo aqui para Minas Gerais, em primeira mão, né? O Ivan de Oliveira. Ele é um craque, é um treinador que foi eleito o melhor treinador de boxe do Brasil ano passado. Tem o pai dele foi campeão olímpico, foi bronze olímpico há muitos anos atrás. Ele boxe na família dele vem de berço. Ele tem muita coisa para passar para a gente aqui. O seminário vai ser aqui no clube de boxe. E o WhatsApp vai estar aqui embaixo se vocês quiserem entrar em contato. E vai acrescentar muito para o boxe mineiro, que anda precisando disso, precisando de renovação. Enfim, eu recomendo e garanto que vocês vão ter uma experiência incrível de aprendizado e de vivência de boxe mesmo, né? Que eu acho que é o mais importante aí, que tipo, para um seminário é trazer uma pessoa que tem vivência, que tem história, que tem o que contar pra gente, tem a acrescentar aí, tanto tecnicamente quanto na parte de história de vida, enfim. O Ivan, ele já treinou, na verdade o Ivan é treinador do Demian Maia, é treinador do Shogun Rua, o filho dele, o Bolinha, é atual campeão brasileiro, ele é técnico, campeão mundial de boxe, enfim. Ele tem um currículo inquestionável e atualmente, ele, na minha opinião, é o melhor treinador do Brasil em atividade no boxe de base, no boxe olímpico. Trabalha num lugar muito precário, na garagem da casa dele, acompanha ele no Instagram, quem quiser acompanhar ele, conhecer o trabalho dele, vai ver que com pouco recurso ele faz coisas incríveis, então... Por isso também é um cara que eu admiro, fora a história da família, que o boxe vem de berço, o pai dele é campeão olímpico, enfim. É um cara que é incrível e que eu tô ansioso, né, pra conhecer ele, até como fã do trabalho dele. É um cara que eu me espelho nele, que é muito humilde, que me dá consultoria no WhatsApp sempre que eu preciso. Quando eu tô com alguma dúvida de um atleta meu que vai lutar, enfim, o cara é nota 1000.